A quanto, moça? Fala galera do YouTube, tranquilo? Sou Fernando Costa, Mané da Ilha. Sou de Floripa, pra quem tá chegando aí no canal, tá vendo essa loucura de viagem que nós estamos fazendo aí. Hoje nós estamos saindo de Las Vegas, estamos voltando para Los Angeles, né? A estrada também que não tem movimento, foi tranquilo. Nós estamos saindo de Las Vegas, tô indo para Los Angeles, nós vamos fazer umas comprinhas, né? Vamos resolver algumas coisas da nossa viagem de retorno. E fica ligado no canal aí, né? Vou mostrar tudo pra vocês. Beleza? Curtam, comentam, compartilham aí o vídeo nas redes sociais pra dar uma força pro Mané. Bora pro vídeo então. Rapaz, nós estamos voltando pra Los Angeles e nosso dia hoje nós não marcamos nada assim pra fazer em sequência, né? Vamos ver o que dá pra fazer e vamos meter bronca. Nós vamos fazer o nosso dia hoje, vamos fazer compra, vamos dar uma olhada em alguns pontos turistas, ideia, vamos resolver, né? Como já falei, algumas coisinhas de preparativo para a viagem de retorno. Acompanha aí. Nos próximos vídeos aí nós vamos ter a nossa ida lá na Disneylandia, lá de Los Angeles, né? Acompanhe, fica ligado aí no canal aí, os próximos vídeos vai ser show de bola. Vamos tentar caprichar o máximo possível você ver o parque lá, beleza? É isso aí. Que visão show de bola da guia. Só. Que visão. É estrada que não acaba mais. É um segue reto toda a vida, né, minha? Mas é muito bom mesmo a estrada aqui. A visão mesmo. Olha onde nós viemos, para aquele lado lá. Tá passando os carros lá. Olha aquele lado lá, a gente veio antes. E aqui nós estamos voltando para Los Angeles. Olha só essa reta. Olha só. Gigante. É, rapaz, aqui eu acho que é um deserto, ó. Ó, mão de areia. Lá. Ó, tem um pedação. E ali embaixo ali tem uns comércios, tem umas casas, tem algumas coisinhas ali, ó. Alô, já não tô filmando muito pra vocês aí, porque senão vai ser um vídeo de 3 horas de rodovia, que é 4 horas de viagem de Las Vegas até Los Angeles, né? Bora. Ali eu acho que é uma área de descanso, né? A gente vai parar, dar uma paradinha ali pra tomar um café. É ali? É. Ah, então tá. Acho que é. Porque o estômago já tá roncando. Isso aí, galera. Paramos aqui no Denis aqui. Vamos comer tomar um cafezinho. Estamos desde de manhã sem comer nada. A viagem é grande e vamos ali então. Cafézinho do Denis. Se o café for bom igual o atendimento, o dia tá fechado. Denis. Uhum.
Vou esperar que a panqueca venha igual ao atendimento. Chegou a minha panqueca, chegou o pãozinho com batata. Tô até com água na boca, olha só que delícia. Cafezinho, cafezinho preto. Isso aqui, bota aqui em cima aqui, ó. Sim, obrigado. Obrigado, português. Sim. Obrigado. Aí, rapaziada. Muito bom. Não sei, é. Percebi não. Fechou, rapaziada. Acabou o café. Agora bora pra estrada. Tem mais umas 3 horas de viagem ainda, né? Umas 3 horinhas de viagem aí. Satisfeito? Aí, acabou tudo. Escangalhamos com tudo. Sobrou nada. A mulher disse que não pode lamber o prato, mas tá bom. Bora pra estrada. Aí, rapaz, pra quem tiver interesse em saber quanto é que foi o nosso cafezinho, ó, deu R$26,57, né? Deu R$24,66, R$1,91, que é uma taxa, né? Aqui, ó. Aí, rapaziada, que coisa legal, Alien. Aí, ó. Aí, ó. Eu passei aqui pra ver se eu encontro algum parente meu. Aí, ó. Ali dentro do carro ali, ó. Aí, ó. Galera, nós saímos dali, ali do café e demos uma passada aqui pra mostrar pra vocês essa lojinha aí de Alien. E dá uma patroa dali, ó. Aí, ó. Vamos dar um tour ali dentro ali. Só rapidinho, só uma passada por cima. Deixa eu ver o que tem aqui do lado. Oh, aqui é tipo uma roda, olha só. Olha só que massa aí, ó. Com a espaçonave mesmo. Aí, ó. Os canhão ali em cima. Vamos lá dentro mostrar pra vocês aí. Legalzinha a loja, legalzinha. Aí, ó. Aí, ó, minha amiga. Olha a comida alienígena. Isso aqui o pessoal come na espaçonave. Quer ver como eu não tô mentindo? Vem cá. Isso aqui é comida que eles levam para a espaçonave, para os tripulantes das naves de viagem, lá para a Lua, lá para aqueles lados lá. Eles levam para comer, daí eles vão aqui para experimentar. É, comida de alien, desculpa. É? Lembra que os caçadores falaram? O que é isso aqui? Tipo uma balinha. Daí tem de videogame, que legal. Mas não tem preço. Eu compraria uma dessa aqui, mas não tem preço. É, pergunta-lhe quanto é que é. Show de bola, galera. Ali, ó. Ali, ó. Fechou, rapaziada. Muito show. Morra. Olha lá, minha. Ele tá segurando a nave lá em cima. Olha lá. Olha lá. Vamos ali atrás, dar uma olhadinha lá.
Rapaz, eu vou mostrar pra vocês ali a abdução que é. A nave espacial estacionada aqui, porque vão abastecer um posto ali, ó. Olha só que massa. Aí, ó. Aqui atrás dessa nave, aqui é uma nave espacial, ó. Ali, ó. Aqui é uma nave, aqui é outra, ó. É isso aí, rapaz. Bora pra estrada. A pernada é grande. Bora lá! Aí, ó, tudo estragado, ó. Ferrari, Porsche, BMW, Lamborghini lá na frente, lá. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó, Porschezera. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. Esse aqui é um... Não sei nem o nome desse aqui. Bora lá. É isso aí, rapaziada. Vamos embora pra realidade. A mulher veio perguntar pra mim onde é que tá meu celular. Eu assim, ó, se eu tá contigo? Ela assim, não tá. Se eu, é, pronto. Alienígena abduziu o nosso celular. Mas ela achou, ela achou. Vou pegar a estradinha agora, que é mais 3 horas de viagem. Galera, pra cá tem a área 51, mas só que ninguém vai porque não dá, não pode ir pra lá, né, Linha? Lá pra área 51, né? Pode ir lá perto, mas a gente não vai porque, tipo, a gente quer fazer outras coisas, né? Tem outras coisas pra fazer. É, também, também. Mas uma próxima viagem nós vamos. Vou mostrar pra vocês como é que é. Quero entrar lá dentro. Vocês vão deixar, eu quero furar a barreira. Não, quero furar a barreira, quero entrar com tudo. Eu vou com um carro desse aqui, eu não vou nem ver. Bora pra estrada. Foi carro não, ele não manda ver.